Hoje eu e meus amigos vamos fazer uma corrida Lucky Block, só que de Naruto. E aí, quem vocês acham que vai ganhar? Assiste o vídeo até o final e descubra. Aí rapaziada, corrida Lucky Block da Naruto Jedi, qual lado vocês querem? Olho laranja. E você, Gabi? Vou aqui no verde. Verde, demorou, vermelho minha cor favorita aqui é minha. Então bom, corrida Lucky Block e no final vai ter um PVP com os itens que a gente pegar, todo mundo pronto? Sim. Vai, um, dois, três, valendo. Lembrando, um pode atrapalhar o outro, tá? Então, bom, fazem de tudo essas artimanhas ninjas. Eita. Calma, tô no game mood, mano. Calma, volta. Mano, vamos lá. Fazem suas artimanhas ninjas, vale tudo. Mano, eu já peguei três modos. Meu Deus. Três modos. Nossa, Gabi. Você tá com modo assim, então, Gabi? É, né? Não! Ai, meu modo... Nossa senhora, meu modo... Meu modo Deus! Modo voa! Toma! Toma! Não! Não! Ah, se cair lá embaixo, pode dar um barra kill, tá, mano? Beleza. Ah. Ó, beleza. É, quando vocês brigam aí, né, mano? Não. E aí, Tauã? Você vai ficar regando? Ah. Nossa! Ai. Eu vou buscar esse cabra. Calma, cadê? Deixa eu... Eu morri. Você morreu? Uhum. Nossa, é muito difícil fazer. Cara, é muito difícil fazer parkour com um modo muito rápido, esplêndido, estrândido. É. Luva de pedreiro, não. É o melhor do mundo! Graças a Deus, pai! Não, me mataram. Me mataram, mano. E aí, mano, porque vocês estão tentando me matar, velho. Não pode, ah, cara. Mano. Cara, mas eu sou... não tô tentando nada, não, hein? Eu ganhei um modo muito interessante, cara. Eu não vou falar qual modo eu ganhei. Ah, beleza, então. Toma. Eu também ganhei um modo muito interessante. É interessante mesmo? Muito ou pouco? Acho o meu é muito. É muito mesmo, usando, Gabi? Né? Então, toma! Não! Eu morreu também. Ah, droga. Mas eu roubei um modo da Gabi, velho. Caraca, velho. E aí, trofa. Ô, calma. Ô, o Taon tá de barinha 11. E aí, Gabi, foca o Tauã, Gabi. E aí, o cara tá de Barion, véi. Aí apelou. Barion até eu tenho, né? Meu Deus. Não, mas o da Kurama, ele tá... Tem o Barion da Kurama? Não. Ah, tá. Da Kurama, não. Então, ele pegou um modo aqui muito esplêndido. Bom que eu não preciso fazer parkour. Ah, mas não dá. Boa. Caraca, velho. Peguei Suzano da Kurama. Pegou o Suzano da Kurama? Bom, a Gabi também tava com o Suzano da Kurama. E, tipo, eu desci o cacete nela. Nossa, calma. É, vem então pra cá, não vale a pena, né, mano? Vem pra cá, Tauãzinho. Vem, Tauãzinho, vem. Vem, Tauã. Não, ele tá vindo mesmo. Toma. Ai. E aí, Tauã? Ó, a Gabi ali. E aí, Gabi? Qual foi? Ô, que série aqui, hein? Ai, meu Deus. Meu Deus, eu não preciso nem ficar aí, cara. A Gabi se auto se atrapalhou, mano. É, então, né? Cara, eu quero testar um modo. Ah, vou conseguir. Eu vou testar esse modo aqui, ó. Calma. 2, 3 e 1. Pô, que bosta de modo, velho. Que modo mais lixo, velho. Meu Deus do céu, mano. Calma. Aí, esse modo aqui é da hora. Tá, acho que esse modo que eu coloquei agora, ele é melhor do que o meu Barion. Mano, o Crazy ainda tá me esperando aqui. É, mano. Óbvio que eu tô... Mano, ele caiu sozinho. E aí, Gabi? Calma. Toma. Ah, ela tá voando. E aí, Gabi? Não, porque veio um modo bom. Ai. Mano, o cara tá roubando minha ilha. Não tô, já tô na minha ilha. Ai, droga. Mano, sei o que falar, eu tô quase no final, mano. E aí, oxi, rapazana? Mas já? E aí, então, tu quer morrer, mano? Ah, não. Tá, eu só olhou e morreu. E aí, Gabi, quer morrer também? Ah. Não. Briga no spawn. Toma. Nossa, o combo. Nossa, tava fugiu, velho. Calma lá. Não, eu tô sem chakra. Não! Meu modo não voou, velho. Caraca, velho. Eu também não. E aí, vamos todo mundo brigar lá embaixo, só pelo roleplay? Tá, mas já pulou. Bora. Vem. Ó, tô pulando. Nossa senhora. Tá todo mundo aqui? Vai. Uhum. Um, dois, três. Oxe, ai, já começou a bater. Então é porrada, então. Nossa senhora.
Ah, então vai vir os dois pra cima de mim? Pode vir, eu vou matar os dois, mano. Um por vez ainda. Ah, só vamos, né? Na aí mão, na mão buraco. Ainda. Vou matar os dois na cai mão. Cai no buraco. Vou matar os dois na mão. Nossa, beleza. Ai. Vem, let's vem. Go. Ah. Não, Gabi. Ai, eu vou morrer. Eu vou de boa vai. Noite. Eu vou de boa noite. Eu vou de boa noite. Três vai de base. Será que eu vou de boa noite mesmo? Ah, mano, é muito rápido, então, muito rápido, não dá. Será que eu vou de boa noite mesmo? Ou será que eu vou matar os dois? Não, eu matei, eu que matei o Tauan. Ai, velho. Boa. Ô, oh, na moral, vou deixar vocês aí, mano, panguando e vou terminar logo minha corrida, velho. Caraca, tropa. Mano, vocês estão muito pato hoje. Beleza. Ninguém viu esse aqui, né? Tá? Ah, ninguém, é, né? Não, ninguém viu. Então, né? Ninguém viu, não, ninguém, né? Não, ninguém viu. Se vocês viram, mentiu, tá? Mentiu. Nossa, eu vi isso. Não, não. Por que eu não tô voando, meu modo parou de voar? Cara, tá tenso, mano. Tá complicado, velho. Calma. Ai. Ai, aí, mano. Meu modo parou de voar, gente. Eu vou ir sem modo. Vocês querem ver? Eu vou fazer o parkour sem modo. Tá valendo mais a pena. Uhum, tá muito difícil fazer esse parkour. Ô! Oh, ó a Gabi ali roubando. Ih, eu tô vendo isso. Ó a Gabi tá roubando. Ai. Tô uhum. Nada. Boa, a Gabi caiu, velho. Caraca, velho. Ô, na moral, quem vocês acham que vão ganhar esse confronto, velho? Não, tipo, na minha opinião. Por algum motivo, eu acho que eu vou perder, velho. Não vai ser você porque eu tô te perseguindo, né, mano? Você tá me perseguindo mesmo? Pô, você me intimidou, sabia? Eu intimidei. Você me intimidou, mano. Eu fiquei com medo. Cara mó podre, velho. Beleza, vamos ativar esse meu modo aqui. Porque esse meu modo aqui, eu consigo fazer umas coisas aqui. Acho que eu peguei um modo bom. Sabia, por isso que eu ativei esse modo. Não, a galera do meu vídeo aqui, eles conseguiram ver o porquê eu ativei o modo. Porque esse... Mano, eu sou um cara muito inteligentíssimo. Oi, Gabi. Oxi. E aí? Não vem não. Não, eu me assustei. Ó. Toma. E aí, Gabi? Ai. Mano, você sabia que o meu modo é mais... Ah, alô. Não voou. Alô. Beleza, tamo quase. Qual modo você tá, Crazy? Eu tô com o modo Kaguya. Beleza? Cara, eu posso ganhar esse daqui, hein? Se eu fazer uma estratégia, eu posso ganhar esse daqui. Não! Ah, mano, vocês não sabem a bosta que eu fiz, velho. O quê? Nossa, eu tava quase chegando lá no finalzinho, tá ligado? Só que eu quebrei o chão, mano, eu caí, velho. Mano, meu modo não tá voando. Eu tava indo pro finalzinho lá, mano. Ó, calma. Aí, mano, eu sou muito gênio em fazer a minha estratégia, tá ligado? Tipo, QI 200, mano. Calma. Eu peguei um modo que tem um pulo maior e ele não voa, ele só tem, tipo... É, ele demora muito pra cair, tá ligado? Ele fica flutuando. Aí eu só tô aqui pelo Pignites, tá ligado? Eu não sei nem o que é Pignites, mas eu tô aqui. Beleza, vamos ver. Ó, esse modo aqui não... Oh! Não, consegui pegar ah, um modo crazy. Eu também tenho um modo assim. Não, ah, droga. Galera, então, se eu te falar aqui, eu terminei a corrida, só que eu não peguei modo bom pro PVP, tá ligado? Vocês têm o Baryon, cara. Já tô esperando vocês aqui pro PVP, mano. Caraca. Ai, eu jogo. Ah, galera do meu vídeo viu, mas finge que não viram, tá ligado? Meu Deus, mano. Mano, tá complicado passar aqui. Eu tô morrendo no primeiro parkour. Cara, eu vou ganhar de vocês sem nada na mão, só batendo na mão, tá ligado? Tem certeza? Meu Baryon é do anime. Pode, é o vermelho. Pode vir de Baryon, de Mesclon, de Deus Otsutsuki, porque o pai, mano... Nossa, tá muito Pignites hoje, velho. Ó. Pera aí. Mano, coloca bloco aí, eu vou ajudar vocês, mano. Eu vou sair colocando bloco, mano. De verdade, velho. Tá triste, tal... né? Eu tô vendo o tamanho de Baryon. Eu tô vendo o tamanho de Baryon. Ele colocou bloco, a me caiu lá no fundo. Vamos, Tawan, vamos, Tawan. Vamos, Tawan. Nossa, o Tawan, mano. Ô Gabi, eu posso roubar seus look block? De novo. Eu vou. Ô Tawan, você acha justo eu roubar os look blocks da Gabi? Super justo. Não, tá demorando não, muito. Justo. Não, você eu tô justo? Morrendo. Não, acho. Deixa eu ver. Nossa, a Gabi morreu de novo, mano. E o Tawan já tá aqui. Baryon, pronto. Não...
É, Beleza, pronto, Tawana. pronto, podemos dizer que não, né? Gabi, eu quebrei três Lucky Blocks suas só pra ajudar, tá? Não é porque eu tava procurando um Baryon porque eu não tenho. Sei. Ah, mano, eu fiz aqui, eu roubei umas coisas que você deixou pra trás, Tawana. Eu vou ver a Gabi caindo de novo. Quer ver? Gabi, seu modo tem super... Por que você tá com o modo Baryon do Shukaku? É o pior Baryon, cara. Ele tem 60 de vida. Você não é o único que tem o modo Kaguya. Nossa, eu vou com o modo Kaguya, ele não é tão forte, mas eu sou o rei da estratégia. Vai, vamos lá, Gabi. Vou colocar bloco aqui pra você, ó. Ó. Ai, ai. Pronto, Gabi, vem. Aí, tá aí a Gabi aqui. Falta só o Tawan enrolado, mano. Vem, vem. Vem, Gabi. Só... Meu Deus, a Gabi tá com medo. Você tá com medo de pular, Gabi? Não, tava coisando meus modos. Mano, você caísse, mano. Mano, o Tawan é muito ruim também, velho. Olha a demora. Por que tá todo mundo indo com o mesmo modo que o meu, praticamente, velho? Nossa, tô vendo com o seu porque... Então... É, eu fiz algo aqui. Eu vou... Se meu modo voar, acho que eu vou voltar. Não, como... É, esse modo aqui voa, né? Boa, tô voltando. Cara, eu vou voltar pra cima. E o Tawan ainda não cheguei. Vai estar. Você chegou? Não, cheguei. Cheguei. Chegou mesmo? Aham. Eu vou cair. Eu vou ter que ir no kill. Tá, mas eu vou chegar de uma vez só. Por quê? Porque eu sou o Mr. Pro Players monstruoso, esplêndido, maravilhoso, um Homem-Aranha. É isso. Eu acabei de criar todos esses adjetivos. Nossa, a Gabi colocou... A Gabi colocou o bloco no parkour inteiro dela, velho. Tipo... E ainda consegui morrer. A corrida toda dela tá cheia de bloco, tá ligado? Eu fui o único que não coloquei nenhum bloco, mano. Beleza? Cheguei. E aí, tá todo mundo pronto? Ah, sim. Certeza? Sim. Absoluta. Então, fechou, galera. Vamos lá, PVP. Ai, com a espadona. Eu vou ser espada, mano. Vai. Um, dois... Não! Você explodiu o mapa! Meu Deus! Tá maluca? Meu Deus! Meu Deus. Opa. Vai. Um, dois... 3, valendo. Beleza. Nossa senhora, alguém tentou jogar a poção de lerdeza, mano. Eu acho que falta a lua. Nossa, já dei um combo aqui em um. Vamos. Nossa, tem... Por que você tá me focando? Porque você tá aqui, o Tawan tava correndo. Nossa. Ah, já veio os doidos com a espada de fogo, mano. E aí, velho? Vai fazer... Não, é minha. Vai fazer PVP aqui no F5, mano. Vai. Beleza. Vamos? A espada da Gabi tira muito dano. Tira pra caramba. Que é isso? Eu explodi o mapa! Eu cliquei sem querer! Eu explodi o mapa, certeza. Mano, dá TP aqui. Eu cliquei sem querer, velho. Mano, podemos considerar um empate, não é mesmo? Vocês querem tirar PVP lá embaixo? Melhor. Vamos lá embaixo. Mano, foi sem querer, velho. Não foi na maldade. Achei sem querer. Vamos aí? Ai! Vamos. É! Boa! Não fui eu. Boa, soldados! Quem que foi? Alguém que tava de rir no Sharingan. Um, dois, três... Valendo. Nossa, mano, o esquema vai ser focar a Gabi, porque essa espada dela aqui, mano, ela é surreal. Ah, mano. Ah, não, quem que tá de fogo? Não, fogo não, na moral. Não, vou matar o Tawan primeiro, mano. Espada de fogo não, velho. Nossa. Ai, Tawan, nossa. Foi. Então, eu que matei ele, tá Beleza? Bom, Crazy? Tá bom, pode vir. Agora... Nossa senhora. Beleza? Ih, que é isso aí? Colocando modo no meio do PVP, hein? Colocando não, sacrificando. Ai, meu Deus, eu preciso ver essa batalha. Toma. Nossa senhora, Gabi. Nossa senhora. Gabi combada, full HD 4K 10 mil. Meu Deus. Meu Deus, Gabi. PC tá morrendo aqui, acho que tem muito item no chão. Ô, Gabi, tá proibido clicar. Tá podendo clicar, tá, Gabi? Não, tá, não foi proibido. Vou explodir o mapa, hein, Crazy. Não, explode não, pelo amor de Deus. Cara, Gabi, quanto de vida você tá, véi? Sei lá, não tô vendo, não. Ali, ó, no HP? Eu. Já era. Ah. Nossa. Você ficou com quanto de vida? Vida inteira, mano.
Oxi, ah, você não tava tomando dano? Tava, mas o pai é muito pro player e eu não perco uma corrida Lucky Block. Não, mentira. Eu perdi o primeiro, mas... Olha nos olhos do Crazy Tira.